Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um Daily Pixel, seu vlog diário do canal Pixel DJ. Hoje eu tô fazendo vlog para falar para vocês de três coisas. A primeira coisa, hoje, basicamente, se tudo der certo, mais ou menos lá pelos 20 horas, vai sair o meu primeiro vídeo no Machima Brasil GM Doc número 1. O tema eu vou deixar como surpresa lá pro Machima Brasil, então vocês confiram lá, vai ser um vídeo bem interessante, um vídeo bem bacana. Onde eu vou estar tá, é, abordando detalhes de trilhas sonoras é, numa visão um pouco mais detalhada, mas também não tão técnica para vocês, beleza? Então confere lá no Machima Brasil uh, às 20 horas o GM Review, beleza? GM Review. Uh, outra coisa que eu tenho para falar para vocês: hoje nós vamos fazer uma live stream a Gamers Night, que amanhã eu vou estar tá viajando. Nós vamos fazer uma Gamers Night para espantar o tag do carnaval. Então vai ser a Carnival Night. Na Gamers Night onde a gente vai tocar muita música de games, vai ser só mais música mesmo. A live de hoje. E nós vamos arrebentar aí, tocando o meu novo Serape usando o Tractor. Vai ser bem, bem interessante fazer essa live para vocês. Então, 22h30, horário de Brasília. Gamers Night, fique esperto, beleza? Outra coisa. Hoje mesmo, hoje mesmo, logo após a Gamers Night lá para meia noite uma hora da manhã eu vou estar liberando a primeira leva de músicas grátis as músicas Creative Commons para você usar no seu vídeo e eu vou ver se eu faço um tutorialzinho também explicando como você vai usar essa música no seu vídeo beleza eu vou estar tá fazendo isso porque eu vi que os, as pessoas estão com muita dificuldade em achar músicas Creative Commons ficam presos só na mesma é, na mesma fonte de músicas que é o Kevin McLeod, ele faz um ótimo trabalho e eu vou dar mais uma opção para a galera, continuando colocando as minhas músicas free. Beleza? Esse foi mais um Pixel DJ diário, seu Daily Pixel. Espero vocês na live de hoje, espero vocês no canal do Machima Brasil. E curta música!